Fala galerinha, beleza? Vamos aqui com o ventilador ideia, ventilador de coluna. O cliente relata que ele não tá rodando, só faz um barulhinho e não roda. Vamos abrir ele, testar, ver o que é, beleza galera? Aí galera, acende a luz, tudo, tá ligado, mas não gira. Vamos abrir pra ver o que é, beleza? Ó o barulhinho. Aí galera, ventilador desmontado. Vamos ver, ele tá ligando, tá fazendo barulho e não tá rodando galera. Vamos ver o que é. Vamos abrir o motorzinho aqui, beleza? E aí galera, motorzinho do ventilador, um induzido, essa pecinha é o eixo, um induzido. E essa pecinha aqui chama-se bobinado galera, o bobinado do motorzinho. E aqui parte de trás, a engrenagem onde roda ele, que é graxa e as engrenagens. Beleza galera, então agora vamos fazer a manutenção e montá-lo. Beleza? Valeu galera, vamos terminar. Fala galera, beleza? Ó, fio rompido do bobinado galera. Motorzinho tá condenado, não dá nem emenda galera. Beleza? Aqui vai ter que trocar o bobinado.